O Tribunal Superior Eleitoral retoma amanhã o julgamento que pode tornar o ex-presidente Jair Bolsonaro inelegível. Na semana passada, a primeira sessão contou com a leitura do relatório e do parecer da acusação, defesa e também do Ministério Público. Eu converso agora com Bruno Pinheiro, que nos atualiza sobre este caso, até porque estamos aguardando justamente essa continuidade para amanhã, agendada para amanhã e talvez sexta-feira. É isso, né, Bruno? Bem-vindo, boa tarde. Exatamente, reservado essa agenda do dia 27 e do dia 29. Você é uma ótima semana, quem nos acompanha sempre é uma alegria, uma honra, uma satisfação. Só para a gente entender o que vai acontecer amanhã, o voto do relator e o último ministro a votar será o ministro Alexandre de Moraes. Este voto, que já era aguardado na sessão anterior, ele abre a sessão de amanhã às 7 da noite na Justiça Eleitoral. Hoje, em um evento em São Paulo, o ex-presidente que está sendo julgado, Jair Bolsonaro, e existe esse risco de chegar a ficar inelegível, voltou a fazer um novo discurso, chegou a conversar com aliados e não enxerga, não vê um certo ataque à democracia em relação àquela reunião com os embaixadores na residência oficial ainda em 2022, uma reunião sobre o sistema eleitoral. Chegou a falar hoje que ninguém é insubstituível, que existem outros nomes com muito conhecimento, com muita capacidade, mas não existe o conhecimento nacional de Jair Bolsonaro. Esse reconhecimento do eleitor, o que dificultaria então um substituto. Então não chegou a falar numa chance de ficar inelegível, mas respondeu que ninguém é insubstituível. Então, diante disso, hoje já foi uma reunião de alinhamento, essa reunião que era aguardada, o retorno de Jair Bolsonaro dos Estados Unidos e que fosse o líder da oposição, é justamente isso que está acontecendo. Diversas reuniões em vários estados e, é claro, com esse olhar sobre as eleições em 2024 e também em 2026. Então, ainda se fala, independente do resultado, essa expectativa de Jair Bolsonaro ser o nome em 2026. O resultado a gente vai acompanhar amanhã ou na última sessão, que é essa expectativa de acontecer no dia 29 aqui na capital federal. Adalberto Piotto. Muito obrigado, Bruno. Está toda essa expectativa até para que haja, de fato, um julgamento técnico. Mas quando se fala em Tribunal Superior Eleitoral, a expectativa é que o julgamento seja político. Mas daí, qual exatamente o padrão? Qual o entendimento? Vai prevalecer o entendimento que o TSE tem tido em casos semelhantes? Eu fiz menção aqui na semana passada que o TSE nunca, digamos, afronta as urnas quando se fala de cargos tão importantes assim, como governadores de estado e presidência da República. Às vezes você tem, sim, em relação ao prefeito em uma cidade pequena, mas não se mexe exatamente na vontade do eleitor, né? E nesse caso, especificamente, Bolsonaro nem venceu a eleição, segundo os dados do próprio TSE do ano passado. Mas aqui sugere, inclusive, o que se pode chamar de perseguição a quem perdeu. O vencedor estaria perseguindo o derrotado. Até porque você vê essas declarações, inclusive, do próprio presidente Lula, que toda hora menciona Bolsonaro em comparações, cujo governo dele, Lula, não conseguiu provar na economia a eficiência que o governo Bolsonaro conseguiu provar na maior crise que o mundo enfrentou recentemente, que foi exatamente da pandemia, depois adicionada da guerra na Ucrânia. Mas, enfim, se é outro assunto, a gente já tratou disso e vamos voltar a falar em outro momento. Mas fato é que nós temos uma situação hoje no país, claramente, que pode sugerir não um julgamento técnico como se espera numa situação como essa, porque tornar um presidente na idade de Bolsonaro inelegível por 8 anos é simplesmente sepultar completamente a carreira dele. E, obviamente, tem toda essa popularidade que o ex-presidente ainda tem. Há vídeos que você vê na internet, as pessoas se encontram com o Bolsonaro viajando em avião de carreira na classe econômica, em que as pessoas vão lá para tirar foto com ele. É que outro ex-presidente faz isso com tamanha frequência. Então é o tipo de coisa que chama atenção por vários aspectos e tudo o que aconteceu no ano passado. Não foi pouca coisa, né?